passarela do samba. Só ela, sempre ela. Patrícia Souza, rainha de bateria. Aliás, deixa eu ouvir a bateria. Vigário geral, vamos lá. Meu recado vira sangue, carnaval. Chega o destinatário, o meu grito libertário. Chegando a não virar. Olê, olá, meu recado vira sangue, carnaval. Chega o destinatário, o meu grito libertário. Olha eu aí, sou eu teu canibal e remetente. Essa cara diferente, me lembra do que passou. Ignorância e sanidade. Adianta. O bicho de arco e flecha devora. Os livros ao contar que fui escravo do passado. Um filho de tomaram terra e me forçaram a misturar a pele preta, a coroa, o cardiz. Qual é meu nome, olha pois, aposto sangue em coisas debaixo de pau, Brasil. Esse chanto quero ouvir, e nada dentro a cobiça reluziu. Qual é meu nome, olha pois, aposto sangue de coisas debaixo de pau. Aulê, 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 e minha fome de saber se alimenta. Degusta o verbo, te supera e reinventa. Eu não sei chegar. Swing puro é a bateria do mestre Luigi. Mestre Luigi, ele falou que nesse processo criativo ele se sentiu muito à vontade para poder criar as bossas e montar como a bateria ia tocar dentro do samba. Ele falou que isso fez com que ele tivesse mais responsabilidade ainda de fazer algo bem criativo para a escola. Ele também escolhe um momento bastante esperado pela bateria, que ele falou que esse ano os diretores, todos eles ficaram muito reunidos e imbuídos de fazer uma entrega especial por conta do episódio. Então, quando eles receberam o samba, depois do acontecimento, fizeram todos os ajustes necessários para que as ideias da bateria acontecessem como eles imaginaram. E a inspiração para fazer tudo isso, segundo ele, foi de forma muito louca e diferente, mas que é o jeito que ele pensa que uma escola de samba entra na avenida, fazendo